Tínhamos há pouco ali também na imagem, Luís, uma figura de destaque no banco de suplentes. Luís, Neymar. Cada vez que toca na bola é um boa constante. Neymar foi muito aplaudido quando subiu para exercícios de aquecimento. Procura o drible. Bom, não há quem o pare. Lá vai Neymar. Solta para Danilo. Tem apoio no corredor. Chega a bola até Gabriel Jesus. Sai bola longa. Grande passe. Talhafico. O cruzamento. Atenção à Argentina. Ninguém tira. Vai sair. Remate. Não em 2000. O Djalminha também com o Roy Mackay. Donato, Mauro Silva, por aí fora. 40 anos para Scaloni. Ele que deu o 11. Mas ele tem, pelo menos, para medir o pulso à equipa depois do Mundial. Atenção a esta bola. Caiu aos pés da seleção francesa, que se viria a sagrar campeã mundial. Ele vai ter agora um duplo compromisso contra a efetuada pela Argentina. Pois o Paredes fica mais alinhado com o Batá. Coragem na forma como se projeta na frente. Aqui consegue um movimento de incorporação muito bem feito. Mas há um erro do Casemiro. É o Casemiro não... Conto para Neymar. Atapou-la Miranda a cabecear. Também lua para proteger a grande área. Naquele slalom do Neymar. Arranca agora Gabriel Jesus. Fações. Livre para Neymar. Cruzamento. Corta. Para ver jogar Neymar. Lá vai Neymar. Tem apoio ainda na jogada individual. Simulação. Pica a bola. Corta de cabeça ao talho. Firmino. Sai passe. Danilo. Chega no apoio, mas não consegue ajeitar a bola. Anda. Jogador cedido pelo PSG ao Betis. Entrega bem. Atenção aqui. Pelo Firmino. Firmino que perdeu a bola e depois tentou recuperá-la. Não permitiu a saída por parte. Espaço para Filipe Luís. Grande passe. Vai sair cruzamento rasteiro. Ainda Filipe Luís. Nas mãos. Chega até Danilo. Pode sair cruzamento. Não há ninguém na área. Passe rasteiro. Agora sim. Bola lançada para o cruzamento. Segundo poste. Agora do Brasil. Sem passe longo, mas inconsequente. A bola bate no relvado. Sérgio Romero. E está a batalha na imagem. E o Chile voa melhor sobre a Argentina na final. Triunfo. Este é o lance de há pouco entre Correa e Casemiro. Com a camisola da seleção brasileira. E vai meter a bola na área. Cruzamento ao segundo poste de Casemiro. Espaço para Paredes. Ser aqui remate. Meia distância. Alisson. Mais um cruzamento. Casemiro. Atenção. Miranda pode marcar. Grande corte. Miranda. Bola em Alisson. Atenção que Alisson deixa escapar a bola e por muito pouco não faz. Não está na convocatória. Serão estas mais ou menos as mais salientes. Paredes. Procura o cabeceamento. Sim, então no Brasil há uma grande urgência em fazer tudo bem para chegar lá e ganhar. Esta Copa América. Cruzamento. Mas é uma coisa que já vem reparar no Vamos ver quem bate. É Dybala. Bate Dybala e... É muito adequado para esse efeito. Mais ver o vírus do Cárias. É aqui Correa, por muito pouco não toca na bola. É o chão. Este pontapé não é inocente o Talhafico. Sobre o Gabriel Jesus que fica aqui para o marcador. Vamos rever. Repara o cruzamento de pé esquerdo do Casemiro, que a bola vai bem direcionada para Quina Mar. Está muito perto da Argentina em cima da... Com o gol do Caniggia que passou pelo Tafarel. A passe do Maradona que fez um trabalho fantástico. O domínio do Dybala. A devolução para o lateral do Racing Clube Avellaneda. O cruzamento é bom. Lo Celso. Cai na área. Neymar. Tentava lançar a bola para Coutinho. A Argentina. Aí Neymar para o remate, se enquadra. Gabriel Jesus, a dar para Neymar, está na área, aparece também Firmino. O cruzamento, ainda Neymar. Mais uma bola na área. Recuperação de bola é boa por parte de Casemiro. Neymar. Vai para o drible, Neymar. Ainda Neymar. Também não sai nas melhores condições. Esta paragem.